try to create our respect to the gardens. And now the existing building, the Modern Art Museum, has the vertical concrete wall facing gardens, but we try to create harmony with the garden by adding this part. And this part is between the exterior and the interior. And in Japanese architecture, we call this kind of in-between space engawa. Esta obra que hoje aqui é apresentada, também do arquiteto Kuma, vai ser uma obra de menor beleza, porque vai fazer a transição suave entre o que é o espaço natural do jardim com o novo edifício do Centro de Arte Moderna, que ele próprio vai ser alvo de uma reconversão. Coincidências felizes que acontecem muitas vezes na vida fez com que este projeto esteja a desenvolver mais ou menos em simultâneo com o que a Câmara está a desenvolver para a Praça de Espanha, que está aliás mais avançado, que vai corresponder à criação de um jardim na Praça de Espanha de cerca de 5 hectares.